menye kuse proper ke tele ke ze musibike ke nafase gosa perancho masamane mpapie kel panju bi problema de goni pandalia na ze berkilo pampuri pagal se baka kantu anu kapudi wa chabaka papage o midijinti eh vorgonya na bingo jang dina kan tomasi ki baka mara kasa menti di samanu di pap di samanu te awas ngap samanu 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 pau binde apa tu fikir nak kira tak kira tak tu kau tak fikir nak kira tak tabia busibi kuma na mondi ze kunto mabaka mara kel bukasa menti na churdu pape ma gosin katene nade ke kumpu di pagal kel idadi na bay tempo na bay gosi misi to maguni pandal kasa menti asin talvez nda diskansa pau abo fulan rozo yoy problema din na di baka. Cum că nu rezolvi? Apoi unentira guni, papa mal, uda ki cu divi bag, papa pagal cu zarbal. Ma si nu cat tine keri pagal, eli ite ne jai dar, jos o si curb manerki justa. Ici ga jai ora di bag casa minti, porque na fica ali na casa. Si otru cu sa bingo jai, ke minus gos ke kata keta, tu ora tra di casa, tu ora tra di casa, ha ami forgonya kana bingo jai le. Kela so cantene pa conto, esmana kana kaba, ine bai pa ilia, va perto se siomi. Pese dina di coli te ilia ma kuma ochano ba bushka ba kende ko ba bushka ikala e ba ko te bushka ne ile ma kuma kemi no se di ko ba ilia eh amin papia jade mfalo we semana ina ba kasa menti ikana falia ipo bu konta ki sitia sinus tudo pe por pare semana ina ba kasa menti ndeze usi pro kuma zebi ngelo no tudo nata burgunyo tudo kuma nata burgunyo di shali bai tudo re di shali bai. Está bom. Não aproveita bem, vamos contar. Em ba conta. Vamos contar coisa lá do Baguira. O que até? Ai. Pera, não tem nessa parte. O noi kuma. Me diz tu nunca tô jo. Vai. E antes de minha casa, mente que ranha marrego. Ali ele tudo dia lá. É, punta em mim kuma com passa. O capu é do. De me dar na tu. Di kabai. Kabo pera dia ni ngobi kuma sibu to meku de koko di baka di purku upu ile to fasi strumi masta lanta nda. Ukana diskansa. Ukana diskansa ke ke danan nan sinya kuza turun tare gua parma ke di tare di nu. Pala ki kuza di bomba sing antai kata be bomba bos kuza. Ina danu al fas tudo. E bi tu sta fikena kumi ona ngafasa si to kumi ona. Ai abo. Bos nal men ke tene ke ki pulu. Kila kumande ya nu kuza skating. Na da na. Difícil. Wo ya dina parma yo ina pe kuma ki susu sin di rego. Ki kuenje ga son tiga tres sapato un kansa. Ami kila kumande nega kasa menti di rego. Pancansa toc un cabamba e bulanya mbaregua di noti ma wante ga ma o mi poco ma li fasi ke menino na mo na paga scuola di meninos he canto mi mi capudi dan anton o mi na trova ka to ini si finsi usi tan curpu tanta per un dia botare me barrar botare Augusta he bozinda e no sinda mo custa sa de rido tanto tempo e barrar e rego así ali cor cor sinda ka no na na e ka presi ah he fica preciso mim passou bem quando bem está mais de rito mais de contentamento se lá aquela nossa filha nos pode dar regular minha filho coche homem que minha sobrinha isso que mais se quer que lhe contentamento que lhe puro a nos pode dar aquela com nota mista isso com nota mista para falar homem agora onde que está homem se para ver como está na como na deu de rei ah é Kiyomi ki kitamo babaka sin. Eh. Ukunsi omi gor. Si nomi ni ukasi. Na nka kunzi, ka kunzi. Ma mo bi tayi. Ma ukunsi si nomi. Ki si nomi kuza kuma. Ze. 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 Ze chura. Ze kuma. Ze berkilo. Yo, e que la frase que se mantenha, ze berkilo. Conto un conse que la drito. Ze berkilo. Na, nya. Ose canto que la canto mjer ki kal.
Não. Tris. Tudo sai. O capão do verde? Não. Pode aparecer. Pode aparecer. A bobo filho está ali na paribada, boa, amiga, não quero ser tipo maneira. Sai mim em conta, boa, em conta também, acabou de me ter na inventário. Não, para nega, ué, mas você vai dar. Não, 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 agora, Cubim, Cubim, tu estou muito aqui, eles que mão. Era na conta, eles que mão, botou de ser consigo. Mas, mamãe, não é como? Aí, me conta com minha filha na casa, bota para fazer casa, fazer casa. Se não consigo, não consigo na casa, que ela não tem como conseguir, claro. E, a nós, o dinheiro, o bilhar, não consigo. Que ela três mindeira, o beiro, se beiro, que logo, põe mindeira, cor. Que foi de gore, o filho, o menino, sim. Vai dar no menino, sim. Para ver o quê? Berquilo. Berquilo. Não contou, sim, irmã. Eu estou aqui por esse nome, Zé Berquilo. A mim pensa se mantenha, mas não quer falar nada. Mantenha. Enganou a cabeça. Não, Gone. Sim, papá. Minha filha vai ajudar. Muito bom, para contar. É semana, boa para casamento. Bom. Casamento? Papá, está bem que tem problema. Não. Se não, minha filha com gosta dela, tio. Agora, não dá o casamento. Que homem, se vê como ainda tem o direito. E cara não maltratou, e cara não tem o mal. Ainda tem o direito, porque é alguém com consciência de direito. Está bom, papai. Mas você viu que alguém vai casamento. Tem paciência, né, Pedro? Cabo meti de coca chamado. Bo porta. Só dentro, varanda. De que boia boa me cabai. Cabo bai. Casamento orco chigala. Cota na manga de camarada. Boia o mame. E cata na manga de gente. Só casa, régua e caba. Assim tá um caminho misto para bobo. Está bom, papai. Orco chigala. Só capa até na manga de camarada. Se alguém falou uma de boa, me natar cau. Acabou certo. Acabou certo. Acabou certo. Gune, a mina deu casamento. É, Jubi, não deu casamento. Aquela cana tem uma, ainda tem o direito. Bobi. Pina, mas eu conto que aqui perquilo. A botou que as negas vai em casamento, abô. Não matou nem casa. Se as negas vai em casamento, não matou. Pera. Gune, mas eu pego em musicazão. Música aqui perquilo. Não, mamãe, que se vê que aqui aquilo. Perquilo. Quando eu bebo o porto de casamento. E que lá que está fazendo bota no filho? Que lá? Que está fazendo bota no filho, pele metade. Logo agora. Como eu pude fazer? Ter um conto da minha filha. Vou aqui ver aquilo. Ser aqui pele metade. Tão bruta, ela assim guita justa. Ai, mamãe! Ai, mamãe! Mamãe, mede! Gui, ele não tem pra ser forte. Obin, só. Obin. Boa, Aruku baila. Se o capo de anguenta, vim junto com o Butias. Cabo fica lá, né? Durante isso, não vim assumir. O sobrinho é o chomina, vai. Ah, pode ajudar para passar lá todos os direitos ali? Bom, a nossa também, a nossa tio é dos lados. Na parte de barriga, a minha mandinga. Mas ainda vai sentar tomar. Ah, eu? Então está um parte de mangai. Pode ajudar para casamento com o direito. Que lá que não está pedindo? Manda, ela não está pedindo. Ela que tudo... Ela sai que não... Ela sai que não, papai.
Manse na keke na fasima bo saire. Gunyi nya mi ga de di pikinino gunyi na bai pa fikang. Ai gunyi. Ano ku tabe ka ti agu na fonti no lava ropa na lagua. Gunyi na bai sing. Pape ke dawe supri. Gunyi na bai. Gunyi. Pape ke dawe supri. Gunyi. Gunyi. Kuoja mitine do cham saidi kas na bai kasamenti. Kuoja nyama me ke dangi olio. Yes. Masuma ne vizinyansa sin tudo. Aboy menino ko mando tabay. Ncha mo pa katan ya go buna bay. Su pa pe binta ma sidi season kita ma no katene. No ka purinare la pabiel ga padio. Woje oli wes. Yes, suma boome chamadu zeber kilo. Pabia di noti kana da wes. No mi garandi. Yes. Di noti si ko su kuro so si kuma kana bin puri aguenta. Un tal so itala lu shuluk. Obike gutia na falo ike sufuri upa pe ko fasi skola no nuka purinare la pabiel ko padio pape ko tamanda riba di fi no bai sufuri kito ka tinga pa pape ko dawa muro purpa ko ti do mano ai guñi urgindo Deus obrigado suma ina bai pa perto si homi na dar males pode ajuda. Maneira que não é bem. Não quero ouvir nem tipo de problema. Não quero ouvir nada sair na bolada. Você vai correr direito? Vai correr direito. Para Deus ajudar. O que é que ele é a bola? Para você conseguir. Porque me enviar. Para sentar na porta do casamento. E olha que hoje aquilo... um bebê. E ó. Para Deus ajudar. Para vai direito. Boa, vai. Vou levar direito. Boa. Não liga também. Boa. Como que fala? Gunyi aya. Aya o gunyi aya. Ni. Gunyi. Gunyi. Sumai ka aguento de arriba. Eh.